Muito bem, os motociclistas do Brasil inteiro estão de volta a Piuí nos próximos dias 8, 9 e 10 de abril, quando acontece o segundo encontro nacional de motociclistas em Piuí 2011. Um encontro que é uma promoção do Motoclube Carcarás da Canastra, um evento de altíssimo nível, muito bem organizado e que no ano passado foi um grande sucesso, né, Ana? Estou recebendo aqui a turma dos Carcarás, os representantes do Motoclube Carcarás da Canastra, com o Arnaldo Black, que é o presidente dos Carcarás da Canastra, com o Maicon Giló, tudo bem, Maicon? E com o Tiléo aqui, ó, é o peso pesado dos Carcarás da Canastra. Tudo bem, gente? Tudo bem. Segundo Encontro Nacional de Motociclistas, Piuí 2011. Oferecimento, Uai Motopeças, Oficina, Reboque, Boutique e Off-Road. Autoescola, União, formando motociclistas conscientes. E Tote Seguros, a chave para a sua tranquilidade. Então tá bom, vamos começar falando o seguinte, fala um pouquinho só dos Carcarás da Canastra, o que é o motoclube? É uma família, né, principalmente, e estamos de novo trabalhando e organizando mais um evento, é trabalhoso, a gente trabalha aí, um puxa o orelho do outro, o Tibel que dá conselho toda hora pra gente, é, né? É isso. Pois é, agora qual é a expectativa de vocês de participação de motociclistas de fora? Então, a expectativa das melhores. Os hotéis da cidade estão todos lotados. Ontem eu fui aqui no Candidez aqui, conferindo os hotéis, fechou, não tem mais nada, tá pronto. Agora, área de camp lá, o parque tem um espaço enorme, vamos estar lá lotando todas as dependências do parque que foi destinada a camp também. E eu creio aí que mais 30 ou 50% a mais do pessoal que vieram ano passado. Então, você acredita que vem, o ano passado deve ter 1.400, 500... É, o total do público que girou lá no ano passado foi 5 mil pessoas, entre visitantes de Piuí e pessoal de fora, tá? Uhum. A gente espera aí esse ano aí umas 7 mil pessoas lá. Umas 7 mil pessoas, pois é, e o pessoal pode ir tranquilo, porque a gente já falou disso aqui no ano passado. Encontro de motociclista não é aquele negócio bagunçado, não é um negócio de motoqueiro maluco, não. Não tem zoeira. Não tem zoeira. É uma festa muito bonita, com rock and roll, como eu estou dizendo, mulher bonita, comida, muita organização, pessoas de responsabilidade. Começa que para comprar uma moto dessa, o cara tem que trabalhar, porque senão ele não dá conta de comprar uma moto igual essas que vocês vão ver lá. E vocês vão ver, o que eles vão ver lá em termos de máquina, Arnaldo? Todos os estilos que importados e nacionais tem lá. Marco Grande, máquina clássico, cara, né? Custom. O Léo, por exemplo, tem uma máquina, aí todo mundo vê o Léo na cidade aí. Que máquina é aquela sua? Era uma Shadow 750. Shadow 750. A minha moto é uma moto média, ela não é uma moto grande ainda não. Não. Tem, né? Maiores. Vem melhores. Do outro mundo aí, né? Vem muito mais equipada, melhores. Os caras viajam o Brasil inteiro, né? Tem todo estilo de moto também. Aquela é uma custom, mas tem outros estilos também. Pois é, para quem gosta de máquina, de tecnologia sobre duas rodas, tem que ir lá ver. Agora, Arnaldo, fala um pouquinho o que o público vai encontrar lá dentro. O que vai ter lá dentro? É dia 9, 10 e 11. É, 8, 9, Não, 10. 8, 9, 10. Sexta, sábado e domingo. Tá, vai ter. São 8 shows durante esses dias, né? Inclusive o cover do Creedence. Cover do Creedence. Que é tradicional nesses encontros, né? São 2 shows na sexta, 4 shows no sábado e no domingo após o meio-dia vai ter 2 bandas, mais uma equipe da Honda que vai fazer manobras lá dentro do estacionamento. Então tá bom, tá aí uma festa completa, dias 8, 9 e 10, a festa dos motociclistas de Piuí. Você está convidado. Como é que é a questão do ingresso? Olha, o ingresso é para a gente fazer face às despesas e fazer uma doação para uma entidade. Nesse ano nós fizemos uma parceria com o Rotary Club. Muito bem, então fica para vocês agora um finalzinho de tempo para vocês fazerem um convite aí à população para ir lá assistir. Pode levar a família, pode levar a criança, não é isso? Com certeza. Não tem problema mesmo, nós fomos lá o ano passado e é um espetáculo, pode ir mesmo. A maioria da turma que vem, pelo que eu vi, já é madura, né? É, são pessoas mais, né, mais
mas... Pessoas maduras. Tinha pessoas lá acima, tinha pessoas de 70 anos, 80 anos. É um ambiente familiar, está com total segurança, as motos ficam em exposição, o pessoal chega para as motos, fica tudo organizado. Estrutura completa de alimentação, bar, restaurante, tá? Além de barracas, vendo roupa, botas, então assim... É realmente é uma exposição de estilo de moto que vai ter lá. Então tá bom, muito obrigado então pela. Pode continuar, pode. Além de também, lá tem muito triciclo também. Muito triciclo. Tem muita máquina, para quem gosta de máquina. E andar em liberdade, com liberdade, a gente está lá. Beleza. Encontrar lá. Só para finalizar, quem tiver interessado em saber alguma coisa sobre o evento, pode estar acessando o site da gente, que é o www.cartarazdacanastra.com.br. Então, é isso. Pessoal, vamos para lá, 8, 9, 10, no Parque de Exposição, um big encontro de motociclistas. Um abraço, Arnaldo, um abraço, Léo, um abraço, Giló, e até a próxima. E nós vamos cobrir lá, nos dias, o Piuí na TV vai estar lá fazendo uma matéria lá. Até já. Segundo Encontro Nacional de Motociclistas, Piuí 2011. Oferecimento, Uai Motopeças, Oficina, Reboque, Boutique e Off-Road. Autoescola União, formando motociclistas conscientes. E Tote Seguros, a chave para a sua tranquilidade. Piuí na TV. Apoio Cultural, Instalo Supermercado, Praça de Furnas e Praça Francisco Campos. Sua família merece o melhor. Para quem procura elegância e bom gosto, Ângela Moda e Acessórios. As últimas tendências para ele e para ela. Bijuterias, bolsas e acessórios. Trânsito Legal. Oferecimento. Autoescola Metrópole. 15 anos formando bons condutores. É do exemplo dos pais que surge a consciência das crianças com relação às regras de trânsito. Orientando seu filho desde pequeno, você irá contribuir para a redução dos riscos de acidentes envolvendo crianças. O primeiro passo para isso é deixar bem claro que a criança é um passageiro especial. E que até os 10 anos deverá sempre ir no banco de trás, na cadeirinha específica para sua idade e altura. A orientação dos pais deve ser constante, especialmente sobre os riscos de colocar braços ou cabeça para fora do carro. É muito importante que você ensine seu filho desde pequeno os principais tipos de sinalização no trânsito, semáforos, faixa para travessia de pedestre e sinalização dos veículos. É importante também que a criança saiba andar de bicicleta, patins e skate nos locais adequados. O nosso objetivo com essas dicas é, além de educar as nossas crianças, investir na formação de motoristas adultos mais conscientes. Um abraço e até o próximo Trânsito Legal, sempre num oferecimento da Autoescola Metrópole. Apoio Cultural, Instalo Supermercado, Praça de Furnas e Praça Francisco Campos. Sua família merece o melhor.